Olá, meus amigos, bem-vindos a mais um programa da nossa série Mundo em Debate. Meu nome é Marcelo Correa e aqui pelo Singular Ângulo Vestibulares escolhi o tema acordo, o acordo que infelizmente não se concretizou desta vez, né? O acordo entre o governo da Colômbia e as Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, a chamada FARC. Tá? Eu postei essa matéria no dia 27, está aí no nosso Facebook, vocês têm o endereço na tela. Eu postei no dia 27, uma segunda-feira, referente a um acordo assinado no domingo. Tá? Foi um baita de um evento, mais de 200 representantes do mundo afora, presença do Ban Ki-moon, secretário-geral da ONU, né? Um evento patrocinado por Cuba. Por 4 anos, Cuba conseguiu colocar ali numa mesa de negociações representantes da guerrilha e representantes do governo colombiano. Esse acordo é crucial, crucial para acabar com mais de meio século de violência, de terror na Colômbia, sobretudo no interior, né? E também um acordo crucial para minar o narcotráfico, né? Por quê? Porque a guerrilha surgiu nos anos 60, inclusive a guerrilha esteve presente em vários países latino-americanos, né? Uma guerrilha que se denominava marxista-maoísta. Marxista pelos princípios da revolução, né? Da luta armada para chegar ao poder, para acabar com a propriedade privada, né? Implantar o um modelo socialista, né? Por fim ao capitalismo, e também maoísta, uma referência a Mao Zedong, que fez uma revolução a partir do campo, como era a proposta desses grupos que foram muito atuantes em países como Colômbia, Peru, Chile, Bolívia. Lembrando que Che Guevara foi morto dando apoio a um grupo de guerrilheiros bolivianos, né? Bom, então a guerrilha por muito tempo, né, esteve no interior da Colômbia, ainda está, só que nos últimos anos, numa fase de completa decadência, guerrilheiros adoeceram, morreram. Hoje há uma espécie de um esvaziamento ideológico, né? Diferente do passado, onde os jovens não viam a hora de sair de casa e fazer frente aí, né? A fazer frente, perdão, mas fazer parte, né? Evidente, fazer parte da guerrilha, apoiar a guerrilha, não só o apoio psicológico, o apoio financeiro, não, apoiar mesmo como mão de obra ali, frente, estando à frente da guerrilha, né? Isso hoje, né, acabou, está muito perto de ter acabado, né? Então você vê guerrilheiro envelhecendo, morrendo, e não estão surgindo novos guerrilheiros, né? Então um enfraquecimento aí dessa frente. Né? E aí guerrilheiros partiram para dar uma espécie de suporte ao narcotráfico. São aí até chamados de narco-guerrilheiros. Guerrilheiros que prestam serviços para traficante. Né? Os cartéis, né? Que controlam ali o refino da coca, portanto a produção da cocaína, essa droga precisa chegar no território brasileiro. A partir do Brasil tem o mercado paulista, carioca, e tem um mundo, né? Daqui para a África, da África para a Europa, daqui para o México, do México para os Estados Unidos. E o problema é chegar no Brasil, o problema é cruzar a fronteira. E muitos guerrilheiros estão fazendo isso, estão servindo ao tráfico, né? Terminar com a guerrilha significa um grande golpe no narcotráfico. Sem o apoio dos guerrilheiros vai ficar difícil cruzar a fronteira, né? E esse acordo, assinado no dia 26, eu postei no dia 27, certo? Setembro. O acordo assinado no dia 26 foi um acordo interessantíssimo, como eu disse, uma longa discussão. Né? Cuba conseguiu trazer o governo da Colômbia, conseguiu trazer os guerrilheiros. Né? Colocar ali, tentar botar uma pedra nisso, apagar, né? Isso tudo. E a ideia seria a guerrilha entrega as armas,
A guerrilha aponta os lugares onde, infelizmente, muitos corpos estão ali enterrados como indigentes, para que as famílias possam ter, finalmente, aí poder dar um enterro de acordo com os seus preceitos religiosos aos seus entes queridos, né? E, ao mesmo tempo, o governo concorda com uma anistia aos guerrilheiros. Não é uma anistia 100%, mas, para grande parte da guerrilha, a anistia ou algumas compensações pelos crimes. Né? A reforma agrária, para que eles possam, aqueles que querem, né, permanecer no campo, tá, como agricultores, pecuaristas, e a criação de um partido político, para que aqueles guerrilheiros que queiram continuar na vida política possam, só que através, né, da política propriamente, não da luta armada, não da guerrilha. Né? E o governo, Juan Manuel Santos, diferente do governo anterior, né, do Álvaro Uribe, que propunha um enfrentamento, né, o atual governo, ele acredita que esse é o caminho. O caminho da paz é esse. Né, porque após meio século, né, 50 e poucos anos, mais de meio século, enfrentando a guerrilha, não conseguiram dar conta. Né, o sofrimento parece ser ainda maior, com uma radicalização da guerrilha. Né, fazendo frente aos ataques. Então, o ideal seria esse acordo. Né? E ele chegou à conclusão que a população o apoiava. E ele, então, assinou o acordo, mas deixou a aplicação do acordo, a efetivação do acordo, como que se diz aqui, fugiu a palavra, ele fez o acordo, ele assinou o acordo com a guerrilha, mas a aplicação ficou mediante um referendo popular, né? Ele não precisava disso, ele podia muito bem botar o acordo em prática, mas ele, consciente de que a população quer o acordo, quer pôr uma pedra, que apagar isso, começar uma vida nova para a Colômbia, e aí pensar num outro problema, que é o narcotráfico, tá? Que a população apoiaria. Então ele deixou, né, a efetivação do acordo mediante aprovação pelo eleitorado. Então, nesse caso, é um referendo. O acordo já está pronto. Com o referendo popular, aplicamos. E no domingo seguinte, assinatura do acordo no domingo 26, no domingo seguinte, dia 2 de outubro, o referendo. E, para surpresa, ganhou o não. Né? Foi uma margem estreita, 50,5% contra 49,5%. Mas, infelizmente, venceu o não. Né? Uma pena, mas agora tem que respeitar o referendo. Né? Não pode ser aplicado esse acordo. Foi uma surpresa. A comunidade internacional dava como certa a aprovação. Né? Mas vamos lembrar que a comunidade internacional dava como certa também a recusa do Reino Unido com relação à saída, do mesmo aí da União Europeia, e por uma aprovação pequena, estreita, aprovaram a saída. E agora aprovaram aí, ou melhor, reprovaram, né, o acordo de paz. Né? Por sorte, parece que tanto o governo quanto a guerrilha, né, Timochenko, o líder máximo da guerrilha, e Juan Santos, acreditam que o caminho ainda pode ser trilhado, o caminho da paz. E eles agora estão dispostos a um novo acordo, né, esse foi aprovado, um novo acordo para tentar reconstruir aí o caminho da paz, tá certo? Então é isso, sugiro a leitura e fiquem à vontade para comentários, sugestões. Até um próximo encontro. Tchau, tchau.